Tô aqui fritando um ovo, gente. Um ovo em caipira, ó, que eu trouxe lá da chácara. Que a Lazinha comprou pra mim. Trouxe mané pelado pro meu pai. Coloquei um salzinho aqui. Ovo em caipira. Gente, vocês não vão acreditar. Tem uma semana... Não tem nenhuma semana que eu plantei esses tomatinhos e eles já estão germinando, olha só. E lá num pacotinho falava que era 30 dias para germinação. E aqui eles já estão todos germinando, olha que lindo. Foi uma surpresa para mim. Agora eu vou até molhar. Muito, muito lindo. Tô muito feliz. Nossa, sinal que tá dando certo, né? Bom dia, tudo bem com vocês? Hoje é o Dia Internacional do Leite, né? O nosso leitinho de cada dia. E para comemorar o Dia Internacional do Leite, eu vou fazer uma receitinha aqui com vocês e vou usar o leite bom integral. Será mini panquecas americanas. Não vai ser aquele tamanho normal. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer ela mini, tá? Aqui eu tenho um ovo, açúcar, óleo e essência de baunilha. E agora eu vou dar uma mexida nisso aqui até ficar bem homogêneo. Olha só como eu mexi essa parte, tá vendo? Fica bem líquido mesmo. E agora nós vamos acrescentar o nosso último líquido, que é o nosso leitinho, que eu vou usar. Leite Bom Integral. Gente, vocês acreditam que essa marca Leite Bom, ela é goiana assim como eu? Incrível, né? Eu fiquei muito feliz, gente. Eu não sabia. E ela está há mais de 57 anos no mercado, gente. Pensa, há mais de 57 anos no mercado, trazendo leite de qualidade para nossas mesas, né? Mesa das nossas famílias, no nosso dia a dia com receita. Muito linda essa trajetória, né? Agora, ó, tá vendo? Ficou bem líquido. Agora eu já vou vir com todos os secos, tá? Que é aqui a farinha e o meu fermento. Todos os secos estão aqui. Então agora é a hora de misturar. É bem facinha, uma massa muito gostosa. E aí, sabe o que eu vou fazer com ela? Vou colocar aqui nessa bisnaguinha que vocês estão vendo aí, ó.
com ela, nós vamos conseguir fazer as minis panquequinhas. Vai ficar lindo. Olha, massa pronta. Olha que massa mais linda. E agora eu vou passar essa massa aqui para esse recipiente. A gente compra muito facilmente em qualquer loja de utilidade. Passei. Olha, ó, o fermento. Ele vai crescendo, né? Ele vai surpitando no bico. Ó, tá vendo? É só você apertar fogo baixo, tá? Tem que ser fogo baixo pra dar certo. Você pode escolher o tamanho que quiser. Aqui eu vou fazer mini, bem pequenininha mesmo. Vai ficar lindo. Agora, quando começar, você vê que tá borbulhando assim por cima, é a hora que a gente tem pra virar. Vou chegar bem de pertinho, tá vendo que elas estão começando a soltar umas bolinhas? Então, essa hora a gente vira. Olha como elas vão subindo. Essa forma minha, essa forma não, gente, perdão. Essa frigideira minha, ela é antiaderente, né? Então, eu não precisei de untar. Aí, cada um conhece a sua frigideira, né? Olha que lindo. Aí, assim que você terminar todas as remessas, está pronto. Olha aqui as panquecas, que gracinha. Eu dei três tamanhos, né? Um maior, um médio e as minizinhas, que ficam lindo pra gente montar mesa, né? Fazer mesa posta. E aqui eu vou dar uma opção, por exemplo, do Dia dos Namorados, né? Uma inspiração pra vocês. É, vamos pegar aqui as minizinhas. E eu gosto muito de fazer assim. Podemos colocar aqui três. Pico um pouquinho de banana, bem picadinho aqui. Um pouquinho de morango aqui também. E aí a gente vem com o mel e coloca. Eu estou sem essas frutas aqui hoje, mas fica um espetáculo. Aí a gente coloca. Também pode colocar iogurte natural. Fica uma delícia. Serve assim, olha aqui. Agora eu vou abrir para vocês verem como fica fofinho. Tá amarelinho porque o meu ovo é bem caipira. Mas olha só como fica fofinho, gente. Um espetáculo, né? Então está aqui uma receitinha para vocês, pra gente comemorar o Dia Internacional do nosso leitinho de cada dia com um leite bom integral. Espero que vocês tenham gostado, gente.